Keeping busy, I see. Idle hands do the devil's work. Eles são Red, reformados e extremamente destruidores. Is that a stick of dynamite in your pocket? São velhos, mas continuam em forma. Show me something. E ainda bem, porque o mundo precisa deles para mais uma missão. Bruce Willis, John Malkovich, Mary Louise Parker, Alan Mirren. It's important to enjoy life while you still can. Red 2, ainda mais perigosos. Domingo, dia 14, às 22 horas, no canal Hollywood.